É assim, então é uma coisa. Ai, ai, não, peraí, porra, o braço doendo. Ninguém fica me mordendo. Ninguém mandou ela te morder. Ai, ai, cuzão, para! Para com essa porra! Ninguém mandou você ficar com essa brincadeirinha, pau no seu cu. Para, filho da puta! Foda-se, mano! Para! Vocês tanto pedem, vocês tanto anseiam, e quando chega, o dia é grande. O que será que veio de Noelen? O Pergunte em Minutos. Está no ar! E esse é o Pergunte em Minutos número 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15... 14. Só 14, só 14. Então chega de brincadeirinha. Sem enrolação. Vamos para as perguntas. Gabriel Vinícius. Dom. Ajoelha, se prepara e faz uma oração. Vem rezando por um, depois reza pra outro. Um de cada vez até abençoar o meu povo. Meu povo vai. João Pedro, cara, vocês são foda. Sou foda. Vitor Hugo, vocês moram aonde em Mongaguá? Vou passar aí, me fala seu endereço. Então, eu moro na rua... Não quero que nenhum fã psicopata me encontre. Sim, fica na esquina do... Vai que você é psicopata, me assassina e mata a gente. E é fácil de encontrar porque você vê a vielinha da rua... Para de querer se assassino me encontrar. Como chama aquela encruzilhada? É aquela fã nenhuma encontra a gente porque a gente tem medo de se matar a gente. Jefferson Carvalho. Lá nas quebradas onde eu moro, mano, tem um ponto de ônibus, um vendedor de goiaba, né? Chega, velho, tá, perdeu a graça. Já, tá chato, enjoou, sabe? Tá virando câncer de Facebook. Exatamente, já, só fala disso. Chega, modinha, perdeu a graça, modinha, perdeu modinha, a graça. Modinha, não tem graça, não tem graça. Chega, disso, chega, modinha, chega. Modinha, não tem graça. Acabou, tem graça, acabou, modinha, acabou. Modinha, não tem graça. Ô, mano, sabia que nas quebradas onde eu moro... Tem um ponto de ônibus, um vendedor de goiaba, né? E aí onde... Tauan, man, sério, vocês são virgens? Ah, pronto. Como assim? A gente virgem. Claro que não, velho. Não tem cabimento isso. Eu sou aquário. Sou sagitário, velho. Só assim, só. Mine Rick BR. Pinto e pinto da checa peluda, que estrupa o Gabriel. Ah, na moral, vocês são meio doentes, né? Mano, que isso? Você é débil mental? Tem problema? Vai, ô. O cara agulheira no palheiro. Ai, sir. Quem nasce em Pernambuco é pernambucano. Quem nasce na Bahia é baiano. E quem nasce em Tilambuco? Tilambucano. Quense. Tilambuquense. Igor Dias Camargo. What is love? What is love? Gabriel Rodrigues. Toma Mentos com Coca-Cola. É... Eu não vou fazer esse desafio porque eu não posso. Eu sou alérgico, mas o Gabriel vai fazer. Nada demais. Pedro Henrique, desafio colocar pimenta na boca e depois sal. Gostoso, gostoso, não dá nada, vai. Pronto. Saudável, gostoso pra caralho. Bom demais. Eu adorei. Que? Mano, respirar direito, velho. Lucas Renan, eu desafio vocês a misturarem ovo cru, canela em pó e leite e beber depois. Vocês são fodásticos. O pior é o ovo. Nossa senhora, velho. Que ovo ruim da porra, velho. Caralho. Cookinilo 777. 7 minutos. Eu duvido você e o Gabriel misturarem um monte de coisa nojenta, mano. Olha o que vai sair daí. Cheers. É, não coloquei farinha porque não tinha, mas, cara, já tá um nojo. Tá nojento, já. Não quero tomar. Nem eu, parça. Cheio de mostarda, mano. Nossa, véi. Adorei! Vou tomar... É gostoso pra caralho. Vocês odeiam a gente, né? Só manda coisa gostosa. Pô, tem gosto de mostarda isso aqui, velho. É nojento, mano. Thiago Abreu. Olá, desafio vocês a comer uma maçã com mostarda, ketchup e maionese com farinha pronta.
Estamos de volta. Sem enrolação, sem enrolação. Vai, vai, vai. Tá, não ficou ruim. Caralho. Ficou nojentinho, assim, tipo. É, gostei, gostei. Quero mais. Pode mais, ali. Que nojento, mas é gostoso até. Nojo. Bom. Uhum, adorei. Bom, foi tempo que faz ruim. O bom é que é limpo, né? Não faz nada de sujeira, não faz sujeira nenhuma. Come mais? Come mais, vou parar. Adorei gravar esse episódio. Bom, e esse foi mais um episódio do Pergunte Minutos. Se você gostou, clica no botão de gostei aqui embaixo. Se você quiser mandar suas perguntas para um próximo episódio do Pergunte Minutos, o link do nosso Ask está aqui na descrição. ask.fm/askminutos. Com Z no final. Se você quer nos seguir nas redes sociais, o link está aqui embaixo também. Se você quiser se inscrever para receber todos os vídeos novos do canal, o link para se inscrever é esse botão aqui embaixo do vídeo. Bom, é isso. Nós nos vemos no próximo vídeo. Tchau! Por favor, segue aquele bagulho de final de vídeo, que já vai ser esse. Que aí, velho? Por que você sempre sai e me deixa sozinho, velho? Tipo, no final, que nem você falou, me deixa sozinho, eu sou destruído. Eu tô acabado. Nar. Eu quero fazer uma coisa engraçada pra ver o vídeo. Chega! Olha!